Boa noite. Hoje você vai embarcar numa viagem por um dos lugares mais impressionantes do país, o Parque Nacional da Serra da Capivara, no Piauí. Um dos maiores patrimônios pré-históricos das Américas, também guarda uma fauna com a temida onça-pintada, além de muitos outros animais incríveis, e ainda esconde desafios para quem quer chegar lá. Uma infinidade de animais, cobras, sapos exóticos e a temida onça-pintada. Viajar pelo Parque Nacional da Serra da Capivara é uma grande aventura, mas é também uma viagem pelo tempo, para a história da humanidade. O parque é o mais importante acervo pré-histórico das Américas. É hora de embarcar para esta região de beleza selvagem. O dia começa cedo e a missão não é das mais fáceis. O caminho de Teresina para a região sudeste do Piauí leva 8 horas. As estradas são complicadas e temos que percorrer muitos quilômetros por terra. Este aqui é um dos piores trechos entre as cidades de Simplício Mendes e Oeiras. Praticamente não há asfalto nos próximos 100 quilômetros de estrada. O nosso destino é o Parque Nacional da Serra da Capivara, no coração da Caatinga piauiense. Uma área de 1.300 quilômetros espalhados pelos municípios de Coronel José Dias, Brejo do Piauí, João Costa e São Raimundo Nonato. A maior reserva arqueológica a céu aberto das Américas. Um lugar com uma fauna impressionante. A região do Parque Nacional da Serra da Capivara é tão selvagem que animais como este aqui, uma jiboia, podem ser encontrados na cidade. Aranhas caranguejeiras enormes, sapos exóticos, como esses luminosos, tatu-bola, espécie ameaçada de extinção, raposas e muitos outros animais. Embora o rei, ou melhor, a rainha do parque, seja a onça-pintada. É no meio de uma cadeia de rochas e penhascos que os pesquisadores vão em busca da onça. É um caminho sinuoso, cheio de subidas e descidas. Mas nada é obstáculo para a agilidade da onça. É o tipo de formação que as onças apreciam bastante, né, professor? Exatamente. Esse tipo de formação providencia bons abrigos para esse tipo de animal. Com certeza, ele pode explorar tanto as áreas dos platôs mais elevados, quanto buscar abrigo nessas grotas mais profundas, de acesso muito mais restrito, que virtualmente só ela própria pode abordar. Para seguir os passos do felino, que está ameaçado de extinção, os pesquisadores da Universidade de Brasília foram até a Serra da Capivara. Observar o bicho de perto é praticamente impossível. Por isso, o trabalho é feito com a ajuda de armadilhas fotográficas. Mais de 100 câmeras estão espalhadas pelo parque. Elas são equipadas com sensores de calor e movimento. Então agora a gente vai entrar justo no local onde são colocadas as armadilhas fotográficas. O Samuel Astete, que é peruano, é aluno de doutorado da UNB,
pesquisa essa área há muito tempo, então vai levar a gente até onde essas armadilhas são colocadas, justamente para estudar o comportamento e a presença da onça-pintada nessa região. A paisagem agora está verdinha porque começou a chover, mas essa região é realmente uma região muito seca. Estamos no semiárido brasileiro, essa vegetação fica cinza, né, Samuel? Agora está chovendo, começa a ficar verdinho. Exatamente. Inclusive o nome de Caatinga significa mato branco, que justamente quando chega a época das secas, as plantas são o que se chama de caducifólias, ou seja, elas perdem as folhas durante a época seca e a madeira, o toco das árvores, adquire uma tonalidade cinza, cinzenta. Se você fica no alto do morro, você vê uma grande floresta branca. Então as armadilhas fotográficas, elas são todas distribuídas no parque, depois vocês procuram através de GPS. Exatamente, né? Elas ficam distribuídas no parque de uma maneira uniforme, separadas uma da outra de uma distância uniforme, que permite posteriormente serem ubicadas com um aparelho GPS. Elas estão separadas entre si uma distância suficiente que permita que não exista um vazio entre elas para poder identificar qualquer onça pintada que esteja procurando a área, por exemplo. Uma armadilha assim, como esse caso, ela fica ancorada numa árvore. Aqui achamos, olha só, chegamos aqui. Então explica pra gente, ela fica camuflada justamente para o animal também não perceber muito a armadilha dentro da mata, né? Exatamente, ela possui geralmente uma camuflagem para os animais não detectar ela. E ela também, como já veremos a continuação, possui um sensor de calor, possui um sensor de movimento que permite que os animais a passar sejam detectados por ela e assim bate a fotografia que é o registro fotográfico, chamamos uma captura fotográfica. E uma sucessão de diferentes capturas e recapturas fotográficas permitem ter a informação para identificar quanto o tamanho da população na região. As dificuldades da região da Caatinga não deixam a vida difícil só para o homem. De acordo com os pesquisadores, é aqui onde este tipo de animal mais sofre no mundo. 13 onças já foram identificadas. O que ajuda os cientistas a encontrar os bichos é que as manchas de cada onça são específicas. Onça pintada aqui na Caatinga enfrenta provavelmente as mais duras condições ecológicas impostas para a espécie em toda a sua distribuição geográfica. A Caatinga é considerada um ambiente de relativamente baixa produtividade e a onça-pintada tem uma alta demanda de energia justamente por ser um predador no topo de cadeias alimentares. Entretanto, aparentemente, ela está muito bem aqui. Se é difícil encontrar a onça-pintada, as andorinhas não querem nem saber de ficar escondidas e fazem um bonito espetáculo. E quem acha que viu de tudo na Serra da Capivara, ainda pode se surpreender. A 100 quilômetros dali fica o gigantesco Parque Nacional da Serra das Confusões, que se estende entre os municípios de Caracol, Guaribas, Santa Luz, Cristino Castro e Bom Jesus. Para chegar, o acesso é muito difícil, só conseguimos em carro tracionado. O caminho foi aberto no meio das rochas. O nome Confusões foi dado porque a luz refletida nas serras brancas e vermelhas confundiam a visão dos vaqueiros da região. Para quem vai ao parque, são as paredes rochosas que impressionam. Elas chegam a 100 metros de altura. Os cânions formados também atraem a atenção. Olha, é realmente incrível contemplar o capricho da natureza nesse lugar. Agora, se é tudo isso tiver um pouquinho de emoção, melhor ainda, né? Então é por isso que nós resolvemos fazer um rapel aqui na Serra das Confusões. A gente está aqui na toca do Riacho dos Bois. Vamos descer por aqui, ó. Vem mostrar aqui, vamos descer lá naquele buraco e chegar lá embaixo na toca.
Antes de descer, é preciso certos cuidados com a segurança dos equipamentos. Vocês não vão conseguir caminhar se eu não liberar vocês lá, porque isso aqui vai estar travado lá. Eu só caminho quando eu puxo. Tá vendo? Só vou caminhar na hora que eu solto. E a descida não vai ser nada fácil. É preciso coragem. Veja a altura que nossa equipe vai encarar. Agora é hora de descer. Baixa, baixa. Vai, vai, desce. Vai descendo, vai descendo. Vai descendo. Dá um espaço. É a primeira vez na vida que eu faço um rapel. E a emoção de ser aqui na Serra das Confusões. A gente está descendo aqui no vão da Gruta do Riacho dos Bois. São 18 metros, mais ou menos, de altura. Equivalente a um edifício de 3 andares. Pode não parecer tão alto, mas para quem nunca fez, é uma grande aventura. Realmente é muito emocionante. E já já vai acabar a parede e a gente vai descer como se... realmente num vão livre. Aproveitando essa entrada de sol na gruta, que realmente deixa a descida muito mais gostosa, muito mais fascinante, é realmente uma grande emoção. Que emoção. E aqui passa um riacho, o Riacho dos Bois. Quando chove, a água toma conta desse lugar. Oh, you have to remember that everything will be okay. No filme 127 Horas, que concorreu ao último Oscar, um alpinista fica preso numa fenda no Grand Canyon, nos Estados Unidos. Uma história real que mistura tensão, angústia e dor. Where you were going? Depois da aventura do rapel, você percorrer um lugar como esse, calmo, tranquilo, a natureza plena ao seu dispor e dar de cara assim na frente com uma floresta tropical, né, que é uma floresta muito antiga, é uma mata totalmente preservada, onde quem vem praticar aqui o turismo de aventura na Serra das Confusões pode ter o prazer de desfrutar esse belíssimo visual. Nem parece que estamos numa região de Caatinga, no semiárido do Piauí. O mais impressionante, olha o verde da Caatinga. Aqui é a região mais seca do Nordeste brasileiro, a região mais seca do país, é o semiárido do país. E olha só a quantidade de água que cai aqui, até para beber se quiser. Olha que maravilha. Uma grande aventura para chegar às incríveis pinturas pré-históricas do Parque Nacional da Serra da Capivara. Uma viagem pela noite mostra os perigos e os encantos dessa exploração. A gente está conseguindo chegar no final dessa primeira etapa, depois dessa longa e cansativa subida. Você vê que a cena tem movimento, as figuras não aparecem estáticas, mas em movimento. E ela claramente mostra isso, a caça ao tatu ou, quem sabe, a capivara. Daqui a pouco, no SBT Repórter.